aqui mais uma vez com Vitrine na TV pela TV Uai e hoje vocês não têm noção do lugar que a gente está. É um lugar assim que toda mulher adora, gente. Nós estamos numa clínica de dermatologia e estética aqui em Ubá. Está inaugurando hoje, por acaso a gente veio no dia da inauguração, dia 6 de abril de 2017. E nós estamos aqui com o Dr. Dimitri Jorge, que é dermatologista, e ele está inaugurando a clínica, que a equipe vai estar aqui mostrando para vocês as imagens. Uma clínica muito bonita, e vamos falar um pouquinho aí a respeito de dermatologia com ele, o Dr. Dimitri Jorge, nosso parceiro aqui no Vitrine. Sim. Muito bem-vindo, Dr. Dimitri. Muito obrigado. Estou bem contente de chegar em Ubá, estou sendo muito bem recebido. Estou bastante contente com a cidade. Que bom. E a cidade te recebeu, assim, de braços abertos? Não, com certeza. Tem bastante... Eu já fiz bastante contato na cidade em tão pouco tempo que eu estou aqui. Eu nem imaginei que fosse ter uma repercussão tão rápido, né? E acabou que eu já conheci bastante gente. Está todo mundo me recebendo muito bem. Está bem agradável mesmo essa vinda para cá. Pois é, e hoje a gente, como eu disse aí para os nossos telespectadores e para os internautas, a gente está aqui na sua clínica, né? Uma clínica que vem ser inaugurada hoje, mas que já está funcionando. Já. Na verdade, eu já comecei o atendimento aqui já tem umas 6 semanas, só que eu estava durante esse período, eu tive que fazer umas viagens, então não pude ficar o tempo todo. E além das festividades, feriado, carnaval, então eu estava esperando passar esse período para poder fazer o coquetel de inauguração mesmo, no momento, né? Propício. Com certeza agora que eu consegui encaixar mesmo uma data para que eu pudesse vir com mais tempo, preparar melhor, mas o atendimento mesmo na clínica já tem umas 6 semanas, mais ou menos, que eu já comecei. Doutor Dimitri, e a sua vinda para o Ubá? Porque o Ubá a gente tem algumas dermatologistas mulheres, e homem, acredito que só tenha um dermatologista, agora você é o segundo dermatologista homem. Uhum. Mas eu vejo menos dermatologistas e mais essa aqui na nossa região, né? Estou falando aqui na nossa região. A sua vinda para o Ubá, né? Muito bem-vindo, muito bem recebido. A que se deve a sua vinda? Você é daqui da nossa região? Não, Adriana, na verdade, a minha família, a maior parte dela é de Belo Horizonte, né? Uhum. Mas eu tenho alguns parentes em Rio Pomba, inclusive um irmão meu mora em Rio Pomba. Então eu morei um tempo em Juiz de Fora, até me formei na Universidade Federal de Juiz de Fora, retornei para Ubá, e aí por motivos pessoais mesmo, de família, eu estou voltando para a região, né? A princípio eu estou em Ubá, escolhi aqui como a cidade para eu morar, por ser um polo mesmo aqui regional, por ter a Faculdade de Medicina, né? A Faculdade de Medicina da FAGOC, e por ter, eu acho que uma cidade que é muito promissora, principalmente na área da saúde, né? Uhum. E com esse polo agora de universitário, acho que tem uma chance maior de ter uma clínica, de conseguir abrigar uma clínica maior, de um porte maior. Inclusive com o porte que você montou aqui. Com certeza. E você continua então, Belo Horizonte ou Ubá? Continuo. Não, na verdade eu não me desvinculei de Belo Horizonte, né? Vou manter as duas cidades. Vai ser bem complicado até, né, a princípio, mas já me acostumei com esse trecho e estou indo e voltando toda semana. Eu fico às segundas e terças em Belo Horizonte e estou ficando de quarta a sexta aqui em Ubá. Agora, doutor Dimitri, você é professor de dermatologia. Sim. Né? E como professor de dermatologia, a pele, a gente sabe que é o maior órgão do corpo humano. Portanto, propensa a ter mais doenças. Uhum. Então, a parte clínica da dermatologia é muito grande. Sim. Mas a gente tem visto a parte estética crescendo muito, né? Muitos tratamentos, muitos protocolos, muitos aparelhos. Inclusive, você voltou agora de um congresso internacional que você foi a Orlando. Uhum. Né? Como que você vê isso, essas áreas que você atua, inclusive dermatologia pediátrica,
que é excelente notícia aqui para a gente na região. É, eu quero que você conte um pouco disso para para os nossos telespectadores, para os nossos internautas, porque você está chegando aqui agora. E, gente, só uma curiosidade aqui. O doutor Dimitri já tem 10 anos de formado. 10 anos. Essa pele é pele de dermatologista, viu, gente? É, não, na verdade... Pele bem cuidada. Né, apesar das brincadeiras aí, de parecer menos, mas eu tenho 35 anos. Pois é, porque eu assim foi... Já tenho 10 anos de formado. Unânime essa brincadeira que eu vivi. Gente, mas assim, é muito novinho. É, eu aparento. Realmente, né, assim, pelas brincadeiras e tal, antes eu nem achava tanto, agora até eu já... Já me considero que aparento um pouco menos do que eu tenho. Mas, como você estava falando, né, Adriana? Eu sou professor de dermatologia, atuo na dermatologia clínica, né? Porque acaba que, quando se fala em dermatologia, todo mundo pensa em dermatologia estética, a princípio, né? Mas, atuo na dermatologia clínica, dermatologia pediátrica também, como você citou, dermatologia é uma área da medicina com muitas doenças, realmente. Na verdade, é a área que tem maior número de doenças, né? São mais de, pelo menos catalogadas, são mais de 2.000 doenças que existem na área da dermatologia. Então, é muito rico mesmo essa parte clínica, né? Já a parte estética teve um boom realmente nesses últimos 5 anos, né? Muito grande. Principalmente com o surgimento de muita plataforma de laser. Todo ano surgem coisas novas. E principalmente na área capilar, entendeu? Que é até uma área que eu gosto muito. Até aqui na clínica a gente fez um centro capilar, de tratamento capilar, né? A gente tem uma atuação aqui minha de uma fisioterapeuta específica para essa área. Então, assim, tem vários protocolos novos para isso, para crescimento, para tratamento de doenças que atingem, né, o couro cabeludo, calvície, né? Assim, alternativas ao transplante capilar, né? Que é também uma técnica que já desenvolveu demais nesses últimos anos. Vocês, né, vão fazer esse trabalho aqui na clínica? Vamos fazer aqui. Né? Assim, a parte de tentar reestruturação capilar, limpeza do couro cabeludo, intradermoterapia, laser, LED, né, LED azul, LED vermelho, isso tudo a gente faz aqui. Só o transplante que não, né, o transplante capilar não, já é uma parte cirúrgica. Aqui a gente tem as alternativas ao transplante, né, e eu vejo na parte estética, nesses últimos anos agora, o que mais desenvolveu foi a parte capilar. Corporal também, né? Corporal a gente tem, hoje em dia tem vários protocolos para muita coisa, para melasma mesmo, que é uma queixa clínica, mas que acaba que interfere muito na vida das pessoas por atrapalhar esteticamente, né? Mas a gente tem, o que surgiu muito de novo aí foi principalmente na área capilar, área de... flacidez, a gente tem bastante coisa nova, né? E melasma. Melasma também é uma queixa clínica, um diagnóstico aí que a gente está tendo muita alternativa de tratamento. Que bom que você veio aqui para somar, né? Com a área dermatológica da cidade. Você é membro da Sociedade Brasileira de Dermatologia. Vale comentar. E uma coisa. E da Sociedade de Cirurgia Dermatológica também. Muito bom. Sociedade Brasileira de Dermatologia e de Cirurgia Dermatológica, que eu atuo com cirurgia dermatológica também. Muito bem colocado. Agora, você está aqui conciliando, porque eu sei, a parte de dermatologia clínica, estética, né? Dermatologia clínica e estética. E também vem ter aqui na clínica outros atendimentos. Sim. Né? Que são de nutrição e estética. Isso. Para você falar um pouquinho aí para os nossos internautas. Não, na verdade, né, a clínica que eu criei um espaço para dermatologia e para atendimento de nutrição e estética, ligado mais à área corporal mesmo, né? Estou em vias aí de vir também um endocrinologista e um nutrólogo, né, para poder atuar aqui. Só que eles ainda não começaram. Então, por enquanto, estou eu e os dois nutricionistas.
Aqui a gente tem a Amanda e o Vitor como nutricionistas e tem mais duas fisioterapeutas também na parte estética. Que é a Amanda e a Paula. Sim, a gente tem, né, tem radiofrequência, tem ultrassom, que ficam aqui na clínica diariamente, todos os dias. Mas eu estou trazendo para cá também criofrequência, criolipólise, depilação a laser, laser para rejuvenescimento, para tirar manchas de tatuagem, melasma. Todas essas plataformas de laser, praticamente todas nós vamos ter aqui. Não todos os dias, que às vezes elas ficam na minha clínica em Belo Horizonte. Então eu vou deixar algumas, eu vou trazer de 15 a 15 dias ou semanalmente. Mas alguns aparelhos a gente já tem aqui, assim, já fica na clínica direto. Que bom. Pois é, então a gente tem mais um profissional agora na área dermatológica e mais uma clínica de dermatologia e também de estética e nutrição na cidade para poder somar aí, né? E com um profissional gabaritado para estar atendendo. Esse gabaritado aí é do meu ponto de vista, viu, gente? Vale a pena comentar. Certo, doutor Dimitri? Seja muito bem-vindo à cidade, seja muito bem-vindo aqui ao Vitrine. E precisar da gente, a gente está aí, a TV Uai também. Somos, conte conosco como seus parceiros. Com certeza. Não. Conosco, com toda a equipe. Um bom coquetel de inauguração. Obrigado, muito obrigado. Estou bem feliz de vir para cá, de começar essa jornada nova, numa cidade nova, né? Mas estou sendo muito bem recebido, estou bem feliz com essa situação, essa mudança de vida. É muito bom, quando o profissional chega, ele vem, soma, supre carências, né? Sim, é. E ao mesmo tempo ele também pode sentir o que, que pode ser feito de melhor para poder, como eu disse, né? Para somar e para suprir carências. Sim, com certeza. Eu já até sei da qualidade dos profissionais aqui de Ubar, sei que tem muita gente boa, né? E a intenção é isso mesmo, é somar e fazer da cidade que a gente consiga dar o melhor mesmo para os pacientes aí da cidade. É aqui nós temos mesmo, graças a Deus, uma cartela aqui de profissionais muito bons e você vem para poder compor mais essa cartela. Obrigado. Seja muito bem-vindo, parabéns pela clínica muito de Vila Jorge, que está muito bem montada. E é isso aí, você não deixe de acompanhar os nossos programas e não deixe de acompanhar também conosco aqui pelo Facebook, também no Facebook da nossa TV Uai, pelo site da tvuai.com.br e acompanhe as fotos de inauguração aqui da clínica Dr. Dimitri Jorge, também no Instagram, @ Dr. Dimitri Jorge e @ Adriana Jacol Bar. É isso aí, semana que vem a gente volta com mais um Vitrine na TV para você pela TV Uai.